Vamos seguir falando desse conflito. Conforme o Ari Fischer disse, os efeitos sobre o mercado financeiro global devem ser observados primeiramente sobre os avanços do preço do petróleo e do dólar. Mas e as commodities agrícolas? Como devem se comportar? Para analisar o cenário das commodities agrícolas em meio ao conflito entre Hamas e Israel e os reflexos de uma guerra, conversamos agora com o pesquisador da FGV Agro, o Felipe Sirigatti, e está aqui conosco também o Miguel Daúde. Bom, começando com o nosso convidado, Sirigatti, é claro que o mais relevante, né, é a questão das mortes, infelizmente, quase 1.500 pessoas perdendo a vida, e esse número certamente, infelizmente, deve aumentar por conta do que a gente vem acompanhando aí. Mas, do ponto de vista do mercado, a gente acabou de mostrar aí que é possível o impacto nas commodities e também no petróleo. Hoje, o petróleo já mostrou um pouco desse avanço, né, Sirigatti? Boa noite. Boa noite, Petri. Boa noite, Daúde. Tudo bom? Então, vamos lá. De fato, né? O mercado ele acordou ali, digerindo, processando o que estava acontecendo. No Oriente Médio ali, entre o Hamas e Israel, mas olha, os mercados até que surpreenderam no final do pregão, né? Apesar do aumento da volatilidade, aumento da incerteza, no final das contas as bolsas operaram no positivo, até o Ibovespa fechou em alta. Mais do que isso, o Adido comentou muito bem, dizendo, olha, você pode ter impacto aqui no mercado de petróleo, isso também pode bater no Brasil pelo canal do câmbio. O petróleo, de fato, aumentou 4,3%, mas praticamente ele teve uma alta precificada ao longo do final de semana no mercado futuro e manteve essa alta praticamente ao longo do dia. É como se o mercado já precificasse uma turbulência ali no Oriente Médio. Já o câmbio, ele surpreendeu. Então, a gente viu o real se valorizando ao longo do dia. A gente viu a taxa de câmbio fechando num patamar menor do que estava na sexta-feira. Então, de forma geral, então, com exceção de toda essa questão humanitária, super importante, em termos de mercado, os efeitos foram bem tênues. Uma elevação no petróleo, mas também nada muito fora do padrão que a gente já não tenha visto antes, e o aumento da volatilidade. Os demais ativos. Tem uma travada aqui no Sirigatti. Vou aproveitar o Daúde, do ponto de vista da geopolítica, né? Eu queria aproveitar a sua experiência para que você pudesse nos falar um pouco sobre os desdobramentos, né, desse conflito que já é histórico, né, de séculos, né, e que, de repente, pode se agravar porque foi um ataque sem precedentes, né? Qual que é a sua opinião sobre isso e o impacto que isso pode causar para o mercado brasileiro? Porque a gente tem aí, de um lado, Israel, que é importante também na nossa relação comercial, né, e o mundo árabe, que é um dos grandes importadores de produtos do agro também. Boa noite, Daúde. Boa noite, Petri. Boa noite, Sirigatti. Pois é, Petri. Esse ato terrorista do Hamas em relação ao povo de Israel é uma coisa bárbara, né? Isso nunca aconteceu. Isso nunca aconteceu. Netanyahu, ele está querendo, segundo as palavras deles, vingar, né, o Hamas por isso que está sendo fazendo. Que ele está fazendo, que é uma barbaridade. Quem conhece aquela região sabe que o Hamas está colocando os palestinos como escudo humano, né, para se defender, além dos sequestros israelenses. Então, isso é uma barbaridade. Israel não vai aceitar e não deve aceitar isso mesmo, né? Israel tinha aí uma visão do mundo considerado um país super seguro. Netanyahu hoje está com a sua popularidade muito baixa, o povo de Israel não aceita o que aconteceu, essa falha na segurança de Israel, da inteligência de Israel, permitir, né, que o Hamas cometesse esse crime bárbaro contra o povo israelense. Então, ele está enfraquecido. Uma das formas que ele tem de se fortalecer, eu já concluo meu resultado, é exatamente fazer esses ataques, que não vão morrer só os terroristas, vão morrer o povo palestino, que é contra o Hamas também.
porque aquilo é uma região pequeniníssima que tem 2 milhões de pessoas. Você pega a Cisjordânia e soma com a Palestina, tem 5 milhões de palestinos. Então, vai ser, sim, está sendo um banho de sangue. E isso não é admissível. Eu fiquei assim um pouco otimista com a palavra do Adido, que essa guerra vai durar 5 dias. Eu não acredito que isso vai durar 5 dias, porque o momento em que Israel entrar no território da faixa de Gaza com o seu exército, com soldados, você sabe que o exército de Israel, 75% é a população. E quanto mais israelenses morrerem, mais vai ser a revolta. E isso a gente não sabe onde pode parar. Os Estados Unidos já está mandando o maior porta-avião nuclear para lá, está preocupado com o Irã, porque o Irã, que, segundo informações, financia o Hamas, ali no norte, né, de Israel, no sul do Líbano, o Hezbollah, né, que é um outro. Lá é um partido político armado, já começa também a atacar Israel. Então, eu não vejo um desfecho feliz. Então, as consequências disso que está Perfeito. acontecendo em Israel, se nós fecharmos Israel-Brasil, concordo com o Serigato, não vamos ter grandes Ô, problemas, Daúde. mas se isso for amplitude grande, vai ser muito complicado. Ô, Daúde, aproveita, estamos com o Serigato de volta aí. Faça uma pergunta aí para o nosso convidado. Serigato, você acha que essa guerra dura 5 dias? Poxa vida, resposta sincera, eu não Pergunta sei se fácil vai essa, hein? durar 5 dias. Mas eu acho que o mercado vai balançar mais na sexta-feira, quando sair a inflação dos Estados Unidos, do que nós vimos no dia de hoje. Agora sim. Delegados, lembra que o mercado americano não funcionou, né? É. Funcionou. Amanhã ele. O mercado de renda fixa dos Estados Unidos não funcionou, isso é verdade. Que é o mercado que dá o tom, né, com os juros dos Estados Unidos. Então, vamos ver. Eu torço para que isso aconteça, Petri, mas não acredito. E se tiver um agravamento internacional desta crise, não vai ser fácil para o Brasil e para o mundo como um todo. Deixa eu aproveitar o Serigate, Rafa. A gente pode colocar aqui já a questão do Focus, aproveitar o Serigate aqui, colocar no telão para adiantar. O Kaique vai preparar. Enquanto isso, a gente vai também perguntar, Daúde, sobre a questão, porque naquela região tem um canal de Suez que é muito importante. A gente teve recentemente um navio encalhando lá. E deu um trabalhão danado, impactou toda a logística mundial, porque é o caminho da Europa para a Ásia, né? E aquele canal é importante, já foi palco também de muitos problemas entre Israel e o mundo árabe, né? Você acredita que esse é um ponto nevrálgico também na questão logística do mundo, Daúde? O canal de Suez ele está no Egito, né? Isso. Eu não vejo que nesse momento, se essa guerra ficar configurada como ela está, não vejo nenhum problema. Agora, Perfeito. evidentemente, que se houver uma mortandade muito grande de pessoas ali, os árabes podem simplesmente diminuir a oferta de petróleo como forma de chamar a atenção também. Então, eu não vejo com bons olhos isso, Petro. Isso jamais poderia ter acontecido. Netanyahu errou. Errou porque ele não conseguiu evitar essa barbaridade com o povo de Israel. E Perfeito. isso, sem dúvida nenhuma, vai custar muito, não só para o povo de Israel, mas para o palestino, que não tem nada a ver com o Hamas, para o libanês, que não tem nada a ver com o Hezbollah. E é muito ruim isso, mas não vejo dificuldade no canal do Suez.